Minha cama já quebrou sem tamanho, você no meu colchão. Lá está a Ritinha colar. Agora eu conquisto ela. Eu vou jogar um chaveco daquele de derrubar avião. Eu aprendi na televisão. O novo chaveco que eu dar em Ritinha. Ô Rita, eu desculpo tudo. Ô Rita. O que é que você tá fazendo aqui? Eu queria fazer uma declaração de amor pra você. Vai, faça. Você acredita em amor à primeira vista? Não. Ah, pois eu passei a acreditar agora. É você. E você acredita em susto à primeira vista? Não. E você? Passei a acreditar agora. Minha cama já quebrou sem tamanho, você no meu colchão.